Então, rapaziada, mais uma vez a gente tá aqui na Walter Pirâmide, o maior palácio do jiu-jitsu mundial, e mais uma vez a comunidade tá vencendo. A gente ainda não venceu, tem muita coisa para acontecer, o estado tem que trabalhar mais nas comunidades, mas a gente tá aqui fazendo a nossa parte. Como diz o meu mano Cidinho, se eles não fazem nada de lá, nós faremos a nossa parte daqui. Ouça, rapaziada.